Fala aí, galera do YouTube, beleza? Aqui é o professor Roberto do canal Ciência Show e hoje a gente vai começar mais uma aula de química. Os conceitos que a gente vai trabalhar hoje são aqueles conceitos de matéria, substâncias químicas, propriedades gerais e específicas da matéria, aqueles conceitos bem iniciais, do nosso estudo de química, ok? Então a gente vai trabalhar com alguns exemplos, a gente vai trabalhar com algumas animações e eu espero que vocês gostem, beleza? Aproveitem aí. Muito bem, amiguinho. Então, como é que a gente vai começar esse estudo? Eu vou apontar aqui os principais tópicos dessa aula. A gente vai começar com o conceito de matéria, corpo e objeto. Depois, a gente vai para as propriedades gerais e específicas da matéria. Depois, os fenômenos físicos, e fenômenos químicos. Em seguida, a gente vai tratar das leis de Lavoisier e de Proust. Depois a gente vai partir para os conceitos de substância, compostos, átomos e elementos, saber a diferença entre esses conceitos aí. E aí a gente vai dar uma pincelada básica aí, nos conceitos de sistema, tá? Para você poder entender depois, os processos de separação de mistura, que eu vou deixar para uma próxima aula, ok? Para começar então a nossa aula, vamos ver aí o que que é matéria. Professor, o que que é matéria? Simples, meu amigo. Lembre lá, matéria é tudo aquilo que tem massa, e ocupa um lugar no espaço. Matéria é tudo que tem massa e ocupa um lugar no espaço. E a partir desse conceito de matéria, a gente consegue definir os conceitos de corpo e objeto. O que é que vem a ser corpo? Corpo é uma porção limitada de matéria. Já o objeto é tipo um corpo que é produzido para o homem utilizar para alguma coisa. Ok? Aí a gente está vendo um exemplo, dois exemplos disso que a gente está falando. O vidro seria a matéria, o corpo seria o caco de vidro e o copo de vidro seria o objeto. Um outro exemplo é o da madeira. A madeira seria a matéria bruta, né? O corpo seria um tronco de madeira e a mesa de madeira seria o objeto. Já teria um fim para o ser humano, tá? Vamos então conhecer agora o que que são as propriedades da matéria? Quais são os tipos de propriedades que a gente costuma estudar? A gente costuma classificar as propriedades da matéria em duas classes, né? As propriedades gerais e as propriedades específicas. Professor, o que são propriedades gerais? O que que são as propriedades específicas? Propriedades gerais são aquelas comuns a vários tipos de matéria. Vários corpos podem compartilhar determinadas propriedades, e essas são consideradas propriedades gerais. Já as propriedades específicas são aquelas que diferenciam, ajudam a gente a diferenciar um corpo do outro. Então, se a gente parar para pensar, tem certas propriedades que a gente encontra em diversos corpos. Por exemplo, massa. Quando você vai numa balança, sobe numa balança e mede sua massa corporal, você vai ver lá tantos quilogramas. Mas, obviamente, outros corpos podem também ter sua massa aferida. Ok? Assim como o volume, né, a divisibilidade, compressibilidade, impenetrabilidade são também exemplos de propriedades gerais. Professor, o que é volume? Volume é aquele espaço ocupado pelo corpo, né, sempre medido em litro, ml, centímetro cúbico, etc. Impenetrabilidade se refere à incapacidade de dois corpos ocuparem o mesmo lugar no espaço. O que é divisibilidade? Visibilidade quer dizer que eu posso dividir a matéria em partes bem menores. Compressibilidade quer dizer que eu posso comprimir a matéria até certo ponto. Elasticidade quer dizer que a matéria pode retornar ao seu estado original depois de ser deformada. Indestrutibilidade quer dizer que a matéria não pode ser criada nem destruída, apenas transformada. E constituição significa que toda matéria é composta por átomos. Bem, eu trouxe aí uma animação para a gente entender um pouco a questão da indestrutibilidade. Observe aí o ácido clorídrico, formado por um átomo de hidrogênio e um átomo de cloro. Quando ele é dissolvido na água, os átomos apenas se separam. Dá a impressão do ácido ter sumido na água, mas na verdade não é isso que acontece. As partículas que constituem essa substância aí apenas se separaram, ok? Vamos lá para outro exemplo, um exemplo dessa propriedade da constituição. A gente observa com essa lupa superpotente os átomos que constituem cada um desses materiais aí observados. Tá vendo? Vamos lá então para as propriedades específicas, aquelas que nos ajudam a diferenciar os materiais. A gente vai dar ênfase aqui, ao estado físico, ponto de fusão, ponto de ebulição, densidade,
tá? Que é a relação entre massa e volume, e a solubilidade, beleza? Quanto ao estado físico, a matéria pode se apresentar no estado sólido, que apresenta forma e volume constantes. A gente observa aí na animação três materiais, o exemplo de três materiais no estado sólido. O estado líquido, que apresenta forma variável, e volume constante. A gente está observando aí que a forma está variando quando a gente passa esse líquido de um frasco para outro, mas o seu volume não varia. Tá bom? No estado sólido a gente não observa isso, essa variação na forma. E o estado gasoso, que apresenta forma e volume variáveis. Você observa aí, dentro dessa seringa, o ar dentro dessa seringa, ele pode sofrer variação no seu volume. Se eu mexer nesse êmbolo dessa seringa, obviamente que o volume ocupado pelo ar vai mudar. Ele pode diminuir, né, quando eu aperto o êmbolo, e pode aumentar, quando eu puxo o êmbolo para fora. Então, ele apresenta forma e volume variáveis. A matéria pode sofrer mudanças de um estado físico para o outro. Quando ela passa do estado sólido para o líquido, ela sofre fusão. Do líquido para o sólido é solidificação. Quando ela passa do sólido para o gasoso e vice-versa, o nome é sublimação. E do gasoso para o líquido é condensação. O processo de vaporização, que é a passagem do estado líquido para o gasoso, ela ocorre de três formas: a evaporação, que é um processo lento, a ebulição, que é um processo mais rápido, e a calefação, que é um processo instantâneo. Quando a gente aquece uma substância pura, por exemplo, não uma mistura, a gente observa essa mudança de estado físico através do gráfico de temperatura, né? Enquanto ele está entrando em fusão, ou seja, passando do estado sólido para o líquido, a temperatura permanece constante. E a mesma coisa vale para a ebulição. E é importante a gente lembrar a relação entre o grau de agitação, né, e a temperatura. Observe aí que quanto maior for a temperatura, maior será a energia de movimento, a energia cinética das partículas da matéria, e também maior vai ser o grau de agitação dessas partículas. Quando a gente esquenta, aumenta o grau de agitação das partículas, e quando a gente esfria, né, essa substância, diminui o grau de agitação, aumenta a proximidade entre elas e diminui a energia dessas partículas. E a gente tem que lembrar também da influência da pressão sobre esses pontos de fusão e ebulição. Lembre o seguinte: quanto maior for a pressão de um local ou a pressão sobre determinada substância, maior vai ser o ponto de fusão e ebulição. Portanto, se a gente pegar água, por exemplo, cujo ponto de ebulição é 100 graus Celsius, ao nível do mar, lá na cidade do Rio de Janeiro, a água vai ferver a 100 graus Celsius. Mas lá na cidade de Quito, ele não ferve, a água não ferve mais a 100 graus Celsius, ela vai ferver a 90 graus Celsius, como a gente observa aí nessa animação, beleza? Porque a pressão em Quito é menor do que a pressão no Rio de Janeiro. E dando continuidade ao nosso estudo sobre propriedades específicas, a gente vai falar um pouquinho sobre a densidade. Professor, o que vem a ser densidade? Densidade é a relação que existe entre a massa e o volume de uma substância. Você nunca se perguntou por que que a maçã flutua na água e a uva afunda? A uva afunda porque a densidade dela é maior do que a água, e a maçã flutua porque a sua densidade é menor. Ok? E finalizando o nosso estudo aí sobre as propriedades específicas da matéria, vamos lá falar um pouquinho sobre a solubilidade, que é a capacidade que as substâncias possuem de se dissolver em outras substâncias. As principais substâncias que atuam como solventes, aquelas que dissolvem coisas, são a água e o óleo, ou qualquer outra substância semelhante ao óleo. Quando a substância se dissolve em água, ela é chamada de hidrossolúvel. Agora, quando ela pode se dissolver em óleo, ela é chamada de lipossolúvel. E a solubilidade é uma característica que varia com a temperatura, como a gente pode observar aí nesse gráfico, né, de diversas substâncias em que a sua solubilidade varia com a temperatura. Vamos trabalhar agora o conceito de fenômeno químico e fenômeno físico. Professor, qual é a diferença entre fenômeno químico e fenômeno físico? Fenômeno químico é aquele que altera a constituição, que altera a matéria. Já o fenômeno físico não altera, ok? As transformações físicas não alteram a constituição da matéria.
Como, por exemplo, quando o gelo começa a derreter. O gelo, que é na água, no estado sólido, passa para o estado líquido, mas não deixa de ser água, né, quando se transforma. Por isso, é um fenômeno físico. Agora, eu vou dar aqui dois exemplos, certo? De transformações químicas. Ou seja, está alterando a matéria. O oxigênio e o açúcar estão sendo utilizados aí nessa primeira reação, que a gente já conhece bem, que é a equação da respiração celular, ok? Reação química caracterizada pela respiração celular. E está produzindo novas substâncias, CO2, que é o gás carbônico, água e ATP. Aí embaixo a gente tem a fotossíntese, que é basicamente o processo inverso aí, quimicamente inverso, né? Onde a gente tem aí o consumo de gás carbônico, de água e de energia para produzir oxigênio e açúcar, certo? Substâncias estão sendo quebradas, utilizadas para dar origem a novas substâncias, que é uma característica de qualquer fenômeno ou transformação química, beleza? Então essa é a principal diferença entre fenômeno químico e fenômeno físico. Tudo bem? Então vamos lá para o próximo tópico aí do nosso, da nossa aula, que são as leis de Lavoisier e lei de Proust. A lei de Lavoisier é aquela famosa lei em que ele diz o seguinte: na natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Essa lei também é conhecida como lei da conservação das massas. O que significa isso, professor? Significa o seguinte: se você tem aí uma equação em que uma substância A reage com uma substância B, né? 2 gramas de uma substância A reage com X gramas, que eu não sei, de uma substância B, produzindo 3 gramas de uma substância C e 5 gramas de uma substância D. Eu sei o seguinte: pela lei da conservação das massas, a soma das massas dos reagentes tem que ser sempre igual à soma das massas dos produtos. Ou seja, 2 mais X, que eu não sei, tem que ser igual a 3 mais 5 lá dos produtos. Então, eu vou saber pela lei de Lavoisier a quantidade, né, em gramas que eu usei do reagente B. Nesse segundo exemplo aí, quantos gramas de C a gente utilizou? Pela lei da conservação das massas, a gente sabe que 10 tem que ser igual a 4 mais x. Portanto, x vai ser igual a 6. A lei de Proust é conhecida como lei das proporções constantes. E aí é o seguinte: considere que nessa reação aí você esteja utilizando 2 gramas do reagente A, 1 de B, 0,5 de C e 2,5 de D. Você tem aí, né, já todas as massas. Agora, numa segunda reação, considere que você não saiba a quantidade de A, B e D que você vai utilizar. Você só sabe que você utilizou 4,5 de C. Ou seja, você multiplicou 9 vezes a quantidade, né, de massa de C. Então, se você multiplica por 9 a quantidade de um elemento aí do seu sistema, da sua reação, você vai multiplicar todos os outros por 9 também, de acordo com a lei das proporções constantes. Beleza? Então, vamos seguir aí no nosso estudo. Vamos trabalhar aí o conceito de substância. O que é uma substância, professor? Substâncias são porções da matéria com propriedades características, tá? Com propriedades características. Beleza? E dentro do conceito de substância, a gente vai trabalhar aí a sua constituição. Então, cada substância tem uma constituição singular, própria, tá? E essa constituição, ela é representada pelos chamados compostos químicos, que podem ser de três tipos: compostos iônicos, compostos moleculares, ou simplesmente moléculas, tá? E também podem ser ligas metálicas. Então, são três tipos de compostos químicos que podem constituir as substâncias. Beleza? E os compostos químicos nada mais são do que arranjos de átomos diferentes ou do mesmo elemento químico. A gente observa aí nessa figura, eu vou perguntar aí para você quantas substâncias ou compostos químicos estão presentes nessa figura aí. Lembrando que
Cada grupo de átomo aí diferente representa uma substância, um composto químico. Então a gente já consegue observar aí dois tipos de átomos, né? Dois elementos químicos diferentes, um branquinho, né, um clarinho e um mais escuro, tá? Então, graças a isso aí, a gente já consegue observar um composto aí, eu vou pintar de amarelo um composto já, que é diferente desse que eu já estou pintando com essa outra cor aí, né, que é formado por um átomo branquinho e um escurinho. E tem esse terceiro composto aí, ó, também. E tem mais um quarto composto aí, formado por três átomos diferentes, tá vendo? Então aí nessa figura a gente consegue observar aí quatro compostos químicos diferentes. Quatro compostos químicos diferentes ou quatro substâncias. Lembrando que cada substância é representada, constituída por um composto químico característico. E aí eu te pergunto também quantos elementos químicos tem nessa figura? Elemento químico é um tipo de átomo diferente, é um tipo de átomo. E a gente tem aí dois tipos diferentes de átomo, um branquinho, um clarinho e um escurinho. E quantos átomos tem aí nessa figura? Eu tenho ao todo 24 átomos. Eu tenho 24 átomos. Mas esses 24 átomos são apenas de dois elementos, tá? De dois elementos diferentes, ok? Vamos então encerrar aí nossa aula falando sobre sistemas. O que que é um sistema? Sistema é uma substância, qualquer substância, o conjunto de substâncias, tá? Que a gente utiliza num determinado experimento, numa determinada situação. E os sistemas a gente pode classificar, né, de duas formas. Qualquer sistema a gente consegue classificar de duas maneiras: de acordo com o número de substâncias presentes naquele sistema, tá? Ou de acordo com o número de fases presentes naquele sistema. Professor, o que são fases? Fase, meu amigo, é tudo aquilo que você consegue observar dentro do seu sistema. Por exemplo, um sistema constituído por água e açúcar, né, dissolvido ali, você só enxerga uma coisa, ok? Ou seja, você só enxerga uma fase. Ou seja, fase é que são as regiões, fases são as regiões que podemos identificar dentro do sistema. De acordo com o número de substâncias, a gente pode classificar o sistema como puro ou substância pura, quando há somente uma substância no sistema. Ou com uma mistura, quando há mais de uma substância dentro, presente dentro daquele sistema, tá? Ou um sistema é puro ou uma mistura. E de acordo com o número de fases que a gente consegue identificar, o sistema pode ser homogêneo ou heterogêneo, tá? Então, de acordo com o número de fases, o que determina, né, se ele vai ser homogêneo ou heterogêneo é a fase, a quantidade de fases. O sistema vai ser homogêneo quando tem só uma fase e heterogêneo quando tiver mais de uma fase. Então, eu classifico o sistema como puro ou mistura de acordo com as substâncias, a quantidade de substâncias ou componentes presentes naquele sistema. E classifico como homo ou hétero dependendo do número de fases, ok? Dá uma olhada então nesse sistema aí composto por água e óleo. A gente consegue observar duas regiões, certo? Ou seja, a gente consegue observar duas fases. Se tem mais de uma fase, né? Então o sistema é heterogêneo. E tem duas substâncias ou componentes presentes aí. Então já não é mais uma substância pura. Eu posso classificar esse sistema então como uma mistura heterogênea, ok? Então se ele tem duas substâncias, ok? Ele não é mais uma substância pura. Ele é uma mistura. E se ele não tem uma fase, se eu consigo enxergar aí duas regiões, eu vou dizer que essa mistura é heterogênea. Mistura heterogênea, beleza? Já esse segundo sistema aí, a gente só consegue enxergar uma fase. Ele tem duas substâncias, que ele já está descrevendo para a gente, é água mais açúcar dissolvido, tem dois componentes, mas a gente só consegue enxergar uma fase. Logo, é uma mistura, porque tem duas substâncias, mas é uma mistura homogênea, porque a gente só consegue enxergar uma fase. É uma mistura, tá?
homogênea. Como a gente então diferencia? A gente consegue diferenciar as substâncias puras das misturas graças aos seus pontos de fusão e ebulição. A substância pura, ela mantém seu ponto de fusão e ebulição constantes. Olha só o que a gente observa aí para a água. Ela consegue entrar em fusão a 0 graus, o tempo todo ela não muda essa temperatura de fusão. A mesma coisa vale para a ebulição. E a mesma coisa a gente observa para condensação e solidificação. Já as misturas, elas sempre vão sofrer variação, ou no ponto de fusão, ou no ponto de ebulição, ou nos dois, tá? Elas não apresentam ponto de fusão e ebulição constantes. Então, logo de cara, a gente observa essa diferença entre mistura e substância pura. E aí a gente consegue classificar as misturas de três formas, tá? As misturas comuns, misturas eutéticas e azeotrópicas, misturas azeotrópicas, de acordo com essa característica da variação. As misturas comuns variam tanto o ponto de fusão quanto o ponto de ebulição, variam os 2 pontos, tá? As misturas eutéticas variam somente o ponto de ebulição e as azeotrópicas variam somente o ponto de fusão e o ponto de ebulição permanece constante, ok? Muito bem, pessoal. Então a gente encerra mais essa aula. Espero que vocês tenham gostado. Acompanhem, compartilhem e continuem curtindo aí nosso canal, ok? Abração, até a próxima.